Comissão de Segurança Pública da Casa se reuniu na última quinta-feira, dia 26, e deu parecer contrário ao PL 15 de 2013. A medida de autoria do vereador Edmilson Americano, do PHS, pretende instituir a gratificação pelo desempenho da atividade delegada. Presidente da comissão, Geraldo Celestino, do PSDB, justifica o parecer. É uma lei que está chovendo no molhado. Essa lei já existe no Estado. Hoje o município ele pode fazer convênio com a Secretaria de Segurança Pública do Estado e implantar a lei delegada do município. O vereador Americano apresentou esse projeto antes da lei estadual, tá? Só que agora não tem nexo nós aprovarmos uma lei onde já existe aí uma lei do Estado que sobrepõe o município. Então nós achamos por bem seguir as outras comissões que deram parecer contrário, deram parecer contrário também. No mesmo dia, a comissão discutiu ainda a questão dos conselheiros tutelares, que denunciaram a falta de segurança no trabalho. Os conselheiros tutelares, eles vão fazer diligências e acabam indo sem segurança, sem uma viatura da Guarda Civil Municipal, sem uma viatura da Polícia Militar. Então, nós estamos aqui convidando para uma audiência pública no próximo dia 13, na quarta-feira, às 9 horas da manhã, no plenário da Câmara. Nós vamos convocar o coronel comandante do CPA M7, o comandante do 15º Batalhão, o comandante do 31 Batalhão e do 44 Batalhão e também convidando os conselheiros para discutir, além dessa questão da segurança dos conselheiros, nós vamos discutir aí o quadro de segurança do município de Guarulhos, a questão das reformas das delegacias, dos DPs, que estão aí empurrando há mais de 8 anos a reforma desses equipamentos, e também o número de soldados na cidade, se tem previsão de aumento de número de soldados aqui no município de Guarulhos, que a cidade cresce muito. Então nós estaremos discutindo todos esses problemas de segurança com os responsáveis. Vamos convidar também o João Darcio, que é o secretário de Segurança Pública do município, e também o delegado seccional.